Aqui só toca baianinho, meu parceiro. 799-632-3684. Domingo de tarde, tive uma ideia legal. Convidei as meninas, caí na piscina, foi sensacional. Domingo de tarde, tive uma ideia legal. Convidei as meninas, caí na piscina, foi sensacional. Já liguei meu som e topei o volume. Depois daquele vinho só toca baianinho e elas que lutem. Já liguei meu som e topei o volume. Depois daquele vinho só toca baianinho e elas que lutem. Domingo de tarde, tive uma ideia legal. Convidei as meninas, caí na piscina, foi sensacional. Domingo de tarde, tive uma ideia legal. Convidei as meninas, caí na piscina, foi sensacional. Aqui na minha mansão é assim, meu filho. Domingo de tarde rola paredão, tocando baianinho e é só emoção, viu? Pode chegar. Já liguei meu som e topei o volume. Depois daquele vinho só toca baianinho e elas que lutam. Já liguei meu som e topei o volume. Depois daquele vinho só toca baianinho e elas que lutem. Domingo de tarde, tive uma ideia legal. Convidei as meninas, caí na piscina, foi sensacional. Domingo de tarde, tive uma ideia legal. Convidei as meninas, caí na piscina, foi sensacional. Especial, meu parceiro Gil, Casa Correio e Materiais para Construções. É assim. Roberto Informática.